Isso aí, mestre. Beleza, galera? Estou pedindo para vocês aqui, o mestre Osmar Bobó, direto aqui da unidade, aqui do PC. Quero dizer para vocês que me acompanharam aí ao longo desses 10 anos de cripto, onde fez agora, no dia 25 de janeiro, 10 anos de academia nessa unidade. É com o coração muito dolorido e muito triste que hoje nós fazemos aqui a penúltima aula, esperando claro voltar em breve, onde eu posso dizer para vocês que nesta unidade eu fiz grandes amigos, fiz grandes alunos, que não só como amigo, mas como mestre, como professor, me respeitou até a última hora. De coração, eu agradeço a todos. E com certeza, desde aqui nós conseguimos fazer muitos alunos perderem peso, ganharem flexibilidade, enfim, aprender a nobre arte que é o voto. Sempre, como eu senti saudade, eu sei que eu vou deixar saudade aqui também. Mas nós esperamos mover o coração das pessoas responsáveis por esse ato e nos trazer de volta aqui. Até aqui nós continuamos, até aqui nós iremos continuar nosso trabalho. Montamos aqui a equipe Bobobó, onde tivemos aqui muitos alunos que aprenderam através do nosso trabalho. E em nome de toda a equipe Bobobó, eu agradeço a todos vocês. Quero dizer, eu ainda continuo a Clinton Diadema, da Clinton Levante e da Clinton Jabaquara. Vocês que querem fazer ela comigo, pode ir lá que vai ser bem recebido. Eu vou abraçar vocês com os dois braços, porque vocês estão aqui, ó, no meu coração. Obrigado, galera. Obrigado. Obrigado, mestre.